Olá, muito boa noite! Está no ar mais uma edição do Caju dos Rafas, edição número 57, neste domingo, dia 4 de setembro de 2022. Por enquanto, a temperatura em 10 graus. Caju dos Rafas com Rafael Esgolim Vargas, o Tomada, fanático pelo Caxias. E Rafa Gilbert, apaixonado pelo Juventude. Não esqueça, curta, compartilhe e comente. Hoje temos vários assuntos. Vamos falar do Juventude, que empatou com o Avaí e permanece aquela saga de não vencer o Brasileirão há várias rodadas. Empatou com o Avaí em 1-1. Gol de Chico, gol alviverde, O Gubert vai falar sobre isso, sobre o Chico, que marcou o gol alviverde. E na outra segunda-feira, o Juventude, que levou 4-0 do Internacional no Beira-Rio. Já o Caxias está pensando no futuro, pensando em 2023. Já renovou com o técnico Thiago Carvalho, também renovou com o goleiro André e o lateral Marcelo. Já o zagueiro Rafael Dumas e o Corte Amaral anunciaram a saída da equipe Grená. Rafa Gubert, tudo bem contigo? Boa noite. Boa noite, Ivan. Boa noite, Rafa. Boa noite, amigos. Tudo bem por aqui, graças a Deus. E uma gritaria lá no AP do Rafael Isgarão de Vargas, o Tomada, quando são 8 horas mais 2 minutos. Rafa, Tomada, tudo bem contigo? Boa noite. Boa noite, Ivan. Boa noite, Rafa. Eu estou colecionando as figurinhas da Copa do Mundo. Quem quiser trocar comigo, eu aceito. E é o único assunto que eu tenho hoje na live, é só a figurinha da Copa do Mundo. Quem diria? O único assunto do Tomada, trocação de figurinhas. Portanto, você quer trocar figurinhas, permaneça aqui na live. O Caixa dos Rafas já está começando. Rafa Gubert, ontem o Juventude conseguiu a proeza de empatar com o Avaí em 1-1 no Jacone. Acompanhou o jogo, conseguiu ver alguma coisa desse confronto, desse belo duelo, Gubert? Ao vivo eu não consegui acompanhar pelo rádio, estava tocando um evento em Flores da Cunha. O Homens na Cozinha estava tocando lá com Elegância, lá com o projeto que eu tenho com a Tita de Jazz, mas estava ouvindo no rádio. Depois eu acabei assistindo e ouvindo as entrevistas e tal. E assim, ó, cara, eu acho que o Juventude tem que lutar agora pela dignidade mesmo, porque nesse momento, estou olhando a tabela aqui na TV, o Atlético Goianiense 22, Avaí 24, Curitiba 25. Nesse momento, eu acho bastante improvável que o Juventude deixe de ser o lanterna do campeonato. Então, eu acho que a luta do Juventude nesse momento é tentar não ser o lanterna. É não deixar desandar a maionese mais do que já desandou, né? Porque o professor Humberto nitidamente perdeu completamente a mão. O time é fraco, isso a gente já falou reiteradas vezes. Mas o time tem jogado cada vez mais desorganizado, o técnico não repete escalação. Agora ele já inaugurou uma nova fase que é não repete nem no treino mais. Ele treina com uma formação e no jogo bota outra. Então, assim, ó, eu não tenho dúvida de que o Juventude, que vai, provavelmente, né, vai disputar a Série B de 2023, é infinitamente mais organizado que o Juventude que disputou a Série B de 2020. Então eu espero que o Juventude já comece agora a fazer as leituras para ver quem serve, quem não serve, a começar ali pelo departamento de futebol. Eu já falei aqui inúmeras vezes que eu adoro o trabalho do Bofinho, acho o Bofinho um cara... Eu sou grato ao que o Bofinho e o presidente Valtinho fizeram pelo Juventude, principalmente na maneira que pegaram ali já no início de 2019, mas tem que analisar o senhor Michel Alves, toda a equipe
que lida com o futebol, a começar pelo Márcio Angonese, todo mundo tem que começar a analisar para não perder tempo. Já vamos começar a pensar em 2023. Vem, Guberti, quando fala em Bofim, tu também fala do Pioneer? Desculpa, me atrapalhei, foi um ato falho. Estava falando do Pioneer. É, ato falho. Bofinho já não sei nem daquele ano, Bofinho, mas não. Calma, Rafa. Recupera aqui. Não, ato falho, né? Estava falando do Pioneer. Oswaldo Pioneer, o vice-presidente do. É, ali, ó, a Tita. Obrigado, Tita. Eu já falei umas duas vezes já, até essa semana, tô me atrapalhando. Obrigado tá pela audiência Bofinho, e pela correção. É? Tá pensando no Bofinho? Não, eu tô pensando no Bofinho, mas eu tô falando do Pioneer. Pioneer, Oswaldo Pioneer. E eu acho assim, ó, o Pioneer tem toda a condição de ano que vem, merece ano que vem ter um ano mais tranquilo, sabe, por tudo que eles fizeram pelo clube. Esperamos ano que vem o Valtinho recuperado, né, que a gente vive falando aqui que o futebol é a coisa mais importante dentre as menos importantes, e o presidente, queremos a recuperação dele, né, de saúde, para que ano que vem ele consiga também se dedicar ao clube, né. Mas, e a gente sabe da importância do Valtinho ali. O jogo de ontem é um horror, né? O jogo de ontem é um horror. O Juta é um aglomerado, né? É, joga as camisas para cima e sai correndo. O Humberto não sabe mais o que fazer. E, claro, aí a gente vê lá pelas tantas, aí eu tô ouvindo no rádio substituições do Juventude. Entra Thalisson e... sei lá quem, substituição no mesmo tempo no Avaí, entra Guerreiro e Jean-Pierre. Então, cara, o Ju desse momento é um time de meio de tabela de Série B e ponto. É um time com muitas lesões também, né, fora isso. Tomada, ontem, Juventude 1, Avaí 1, o Avaí começou na frente... Depois o Juventude empatou, mas ficou nisso. O Avaí até pressionou por ter ganhado a partida. Ah, na verdade, se tinha alguém que fosse ganhar aquela partida, era o Avaí. O Juventude não tem mais nada o que fazer no campeonato. Vamos me desculpar, não tem. Dá para ver até a questão do time do Juventude, né? Como o Rafa falou, parece que é o seguinte, joga as camisetas para cima e pega. Né? A gente vê o técnico treinando com o time durante a semana, daí na hora do jogo muda. Enfim. Ou nem seleciona o jogador para entrar em campo, para ir para o vestiário. É. Então, nem relaciona verdade, ele. É o seguinte, não tem mais o que tu fazer. É manter a dignidade do clube ali na Série B. Não acredito que o Juventude vai conseguir se safar. Na verdade, o Juventude vai ter que tentar não ser o lanterna, que nem o Raul falou. Porque o campeonato do Juventude, a gente falou isso desde o início do Campeonato Brasileiro. Era Atlético Goianiense, Cuiabá, Avaí, Coritiba, esses times da parte de baixo da tabela. O Juventude não conseguiu fazer frente para esses times, entendeu? Só o Avaí, no final das contas, que fez 4 pontos no Avaí. Avaí, e vai ser rebaixado. O Avaí é fraquíssimo, é um horror. O Avaí é um horror. Então, mas com os outros, o Juventude não conseguiu fazer. Quando eu escutei a entrevista do Pioneer, e eu achei bacana aquilo que ele falou. Ele já admitiu que está rebaixado, já admitiu que foi um péssimo ano para o Juventude, que o Juventude não tem condições de disputar uma Série A no momento, né? Eu não estou falando de estrutura. É um clube que não consegue fazer frente com os outros times da Série A. Não tem como fazer. E ele já está projetando a Série B. Ele disse, ó, vamos disputar a Série B. Ele disse assim, a casa está arrumada e tudo mais, né? E é isso. Tem que aceitar que o Juventude foi uma temporada horrorosa do Juventude, desde o início do ano. Então, eu acho que o Juventude tem que organizar 2023. Né? Falaram até da questão da mudança do técnico. Cara, o que vai adiantar mudar um técnico agora? Tem o Luan Carlos, cara, que tá. Ele pode dar o Pequeno Príncipe para os jogadores lerem no intervalo do jogo, esse tipo de coisa. Mas vai fazer o quê? Né? Eu acho que o Juventude já tem que pensar em 2023, que nem o Rafa falou. Eu acho que a questão é pensar em 2023. Ver os jogadores que podem ficar. Né, fazer uma avaliação dos jogadores que podem ser úteis, né, numa série, num gauchão e na série B. Ver se. Eu acho que o técnico, cara, não tem clima para ele ficar no Juventude. Não, entendeu? O Humberto já era. É o Humberto já era.
O Juventude vai ter que pensar num outro técnico já para o ano que vem. E vamos combinar, cara. Assim, ó. A dupla Caju, tá? Mas vou falar Juventude. Os dois gerentes do futebol da dupla Caju não servem para a dupla Caju, vocês vão me desculpar. O Michel Alves, cara, não é para o Juventude nesse momento. Eu acho que o Juventude é demais para o Michel Alves nesse momento, certo? Eu acho que é um clube que está, como se diria, muita areia para o caminhão, né? Eu acho que o Michel Alves não é um gerente de futebol que tem uma experiência. Não estou dizendo que ele é ruim, estou dizendo que ele pode ser um baita de um gerente de futebol. Mas eu acho que não é o gerente de futebol que o Juventude precisa. Então, eu acho que agora o momento é a avaliação. Terminar o campeonato com dignidade, ver quem pode ficar para o ano que vem e já ver essas modificações que o Rafa falou. Ver quem é o técnico, ver, vamos manter o Michel Alves, né? Ou não vão. Esse tipo de coisa. Eu acho que o Juventude já tem que pensar em 2023, porque não vai se salvar, né? Ele não vai, não tem nem força para se salvar. E o time do Juventude é ruim. Se tu for olhar, além de tudo, né, o time do Juventude é ruim. Tem peças ali que, meu Deus, nem para a Série B do ano que vem vão servir. Vocês vão ver. Vai ter jogador do Juventude desse ano que não vai ficar para a Série B do ano que vem. Né? Então, é o seguinte. Aprender com os erros, né, ver o que, tudo que deu errado e tentar fazer diferente para o ano que vem. Agora... não dá para esperar nada do Juventude esse ano aqui. Não dá. A gente está em setembro, faltam 10 rodadas. Dois meses para o campeonato. Só se tivesse uma mudança assim, tipo, drástica, absurda. E a gente acha, e a gente sabe que isso dificilmente vai acontecer. Eu acho que o negócio do Juventude é olhar para 2023 e o Pioneiro foi bem claro isso ontem na entrevista. O Pioneiro é muito bom de entrevista sempre, né? Muito franco. Seguro, né? não pisa em casca de banana. E assim, ó, em relação ao técnico, esse eu acho o assunto mais delicado, tá? Porque tu trazer um técnico agora, já pensando em 2023, com esse elenco que é insuficiente para a Série A, tu corre um sério risco dele já entrar 2023 queimado. Sabe, tu vai jogar com o Palmeiras, técnico novo, já pensando em 2023, toma lá um 5-0, esse cara já começa a se queimar, a torcida marca. Então, o trabalho, eu sou completamente favorável a esta estruturação de clube, mas o técnico eu ficaria, se por um acaso o clube resolve mandar o Humberto embora, bota alguém da comissão permanente para tocar até o final do ano. 8 horas, mas... Não gastaria dinheiro com o técnico agora, já tá, provavelmente está pagando o Eduardo Batista, mais o Humberto e mais um técnico. Não. Chega. O Jair. Não, tem o Jair ainda, né? O Jair acho que foi paga aquela rescisão lá, mas enfim, foi, né? De toda maneira, exatamente. Pagou. É prejuízo, né? Pagou, exatamente. Então chega de técnico. Sabe? É, eu também. Eu agora não contrataria ninguém, pegaria alguém na comissão de Juventude, era isso. Até porque é o seguinte, vamos contratar um técnico. Eu acho que o Jorginho seria um bom técnico para o Juventude. Não tem mais como. Ele já foi contratado? Foi para o Vasco. Ah, ele voltou para o Vasco. Essa informação recente. É recente. Ano que vem ele já saiu do Vasco, talvez. Sabe como é que é a dança das cadeiras? Tem que esperar, agora tem que esperar. Eu apostaria no Jorginho, tá? Eu acho ele muito bom técnico também. Vamos combinar. Acho que ele pisou no tomate ali, andou falando mais que o homem da cobra, e isso prejudicou o trabalho dele, mas ele é muito bom técnico. Daí tu traz o Jorginho agora, daí 10 rodadas, 10 derrotas, por exemplo, ou nenhuma vitória. Exato. E vão começar a dizer, não, porque o cara não serve, porque o cara aquilo. Não, eu acho que tu pode avaliar um técnico quando ele participou da formação do elenco, que ele teve um tempo para trabalhar, né? Que tu pode ver como é que ele é com o grupo. De repente, eu chego com um técnico com um grupo que já está rachado. Ele não vai poder fazer nada, entendeu? Pega um grupo que tem vícios. Eu acho que tu pode avaliar um técnico quando ele começou a trabalhar no início da temporada, no início de um projeto, no início de um campeonato, né? Porque senão fica muito difícil, cara. E de repente, como o Rafa falou, tu traz um cara agora para 2023 e tu vai queimar o cara para 2023 e vai ter 4 técnicos para pagar.
É, porque assim, ó, vamos colocar que o Eduardo Batista e o Humberto chegaram em condições iguais. Condições iguais, eu digo pelo seguinte, nenhum dos dois montou o elenco. Inclusive, os reforços vieram somente pro Humberto. O trabalho do Eduardo Batista foi melhor, cara. O trabalho do Eduardo... Isso agora. Nós falávamos aqui... Vai derrubar o São Paulo, hein? 3 meses atrás... Vai derrubar o São Paulo na Sul-Americana. Ó... Nós falávamos aqui, e eu não estou querendo dizer que tinha que ter ficado com ele, tá? Daí é profeta do acontecido, tinha que trocar, né? Olha aí, ó, o Ademir, concordando contigo aí, Rafa. Quando o time do Eduardo Batista estava jogando lá no início do campeonato, nós falávamos aqui, tá faltando um meia. Não tem muita qualidade, falta um meia. Cara, agora é assim, ó, com o time do Humberto, falta tudo. Agora pode botar o Messi de meia que não adianta mais. Tipo, ele perdeu tudo. Então, o trabalho do Eduardo Batista, em comparação com o do Humberto, com todo respeito, não estou falando que é o melhor técnico, estou falando desse trabalho desse ano, né? O Eduardo Batista fez um trabalho melhor. O Humberto até começou bem, parecia que chegou falando que ia ajeitar a defesa, se atrapalhou, se perdeu rápido. Lembrando, daqui a pouco a gente vai falar do Caxias também, 8 horas mais 17 minutos. Calma, tomada, calma. Sem palpites hoje, pelo amor de Deus, não me faz apostar em Palmeiras e Juventude. Calma, gente. Um passo de cada vez. Um passo obrigado, cada obrigado. Vez. Uma coisa chama atenção, né, Gubertino? Olha ali, coleção. Pegou os três mosqueteiros. Não, peguei o jogador do Grêmio. Opa, não, ele não veio. Os alto-falantes, já botaram os alto-falantes ali. Uma coisa que chama atenção, né, Gubert, que o Humberto iria melhorar a equipe Alviverde, só que acabou piorando, a Juventude acabou piorando. Piorou. Inclusive a zaga, né, tá vendo? É a pior zaga do Brasileirão. É. Mas aí tá aquilo que o Rafa tá gabaritando, fala, assim... né? O Juventude tá gabaritando todos os itens ali, ele tá honrando a colocação, né, no campeonato, tá em pior em tudo. Mas aquilo que o Rafa fala, né? O Rafa fala direto isso. Time ruim, cara. Quanto mais treina, pior fica. Time ruim. E tu vê que até pro técnico é um problema o time ruim. Porque ele chega a treinar na semana com o time e no dia do jogo ele não põe o cara. Então tu imagina não digo esculhambação, né? Mas eu digo assim, imagina... Claro, o clima, né? O clima já é... Os caras devem estar assim pensando, bah, tô louco pra ir embora já, porque isso aqui não vai dar certo. Começa por aí. É um time totalmente perdido em campo. Tá batido, tá entregue. Né? Tá entregue. Eu não vou dizer que os caras não fazem força pra jogar. Eu vi um pedaço do jogo. Não, tá? Os caras estão tentando, né? Os caras estão tentando. Bola na trave, né? Vai, acontece. Mas esbarra nas próprias limitações. O goleiro deu uma saída do gol absurda. Inseguro. Mas o interessante disso, Tomada, depois daquela saída do goleiro, pegou horário, o capitão, o Juventude começou a melhorar. Foi a partir daquela coisinha tosca que ele fez, o Juventude melhorou no primeiro tempo. Mas já na segunda etapa aí, desandou mesmo a maionese. Por exemplo, o Caxias, quando o cara entregou o primeiro gol para a América do Norte, podia melhorar também, né? Piorou. Tudo bem. Calma, Rafa. Calma, daqui a pouco a gente fala do Caxias, uma das mensagens, muito obrigado pela audiência. Como é que tá a audiência? Fabrício Cogueto, boa noite a todos, tá feio o nosso Juventude, hein, Alguberti? Vai cair papo, não farão 30 pontos. Ô Fabrício, que é bom te ver por aí, cara, tu é sempre, já faz parte do meu domingo já a tua, e acho que tu tá com a razão, né? Eu acho que tu tá com a razão. Agora, cara, olha que é uma... Eu tava pensando isso hoje de manhã. Será que o Juventude vai fazer 30 pontos? É uma... Só se cara, alguém se lesionar, né? Oi? Só se alguém se lesionar fazer pontos, né? Porque tá difícil. Tá difícil. É engraçado. Né? Vai ser assim, cara, vai ser um pontinho aqui, um pontinho ali. Talvez mais uma vitória, duas. Cara, tá difícil. Vai ser danado até o final. Ainda acho que vai rolar mais duas vitórias. Jogador expulso no jogo. A primeira vai ser contra o Palmeiras já agora. Daqui a pouco, palpitão. A Tamara Escalcon. Boa noite aos amigos dos Cajudos Rafa. Ah, querida da Tamara Escalcon. Todos vocês. Torcedora Grenata, sempre lá no Centenário. Querido, um abração para ti, Tamara. Um abraço.
e nos seguindo também no Instagram. Não esqueça, nosso Instagram, Caju dos Rafas. Também tem no Spotify, Caju dos Rafas. Nos procure no YouTube, ali tem meu canal Ivan Sgraboto, mas estou disponibilizando todos os programas da live Caju dos Rafas. Portanto, Caju dos Rafas no Instagram, no Spotify, no YouTube e aqui no Facebook. Continue participando, muitas interações. Vamos continuar aqui com mais leituras. O Regis Felipe Daneluz, boa noite, Ivan Rafas. O Fabrício Cogueto, boa noite a todos. Aqui já tinha comentado. O Alessandro CBI. Não precisa repetir, né, Ivan? Pelo amor de Deus, uma vez só deu. É para confirmar, o vai cair papo. O Alessandro CBI, boa noite, galera do bem. Nem me lembro mais o que aconteceu domingo, mas daqui a pouco a gente vai ressaltar. É isso aí. Adelio Zaquiele, Juventude dormiu no ponto. O Luan Carlos ficou, foi o que eu falei, 24 horas desempregado. Gubert, e o Roger no Juventude, o que tu acharia? Ou não? Não. Acho um horror. O Roger, ele trabalhou no Juventude, assim, ó. Cara, o Roger trabalhou no Juventude em 2014. Aí, o campeonato de 2014, para quem não lembra, ele dava uma pausa para a Copa do Mundo, porque a Copa do Mundo era no meio do meio do ano, né? Esse ano que tem essa coisa excepcional aí. E aí o Juventude estava muito bem até a Copa do Mundo. Aí teve um mês e pouco para treinar. Piorou e aí time. Voltou um horror o time. Aquela máxima que acabamos de falar ali, né? O time estava bem até começar a treinar. Aí ficou um horror. Aí ele logo em seguida ele foi para o Novo Hamburgo. Aí eu, como sou um cara mala, do Novo Hamburgo ele foi para o Grêmio. E aí eu fui olhar o currículo do Roger, ele falava que ele tinha começado no Novo Hamburgo e depois ele tinha ido para o Grêmio. Ah, para mim já está fora. Esqueceu que treinou o Juventude? Esqueceu? Apagou da história e tudo tomada. Esqueceu? Não. Cara, então assim, ó, porque ele fez um belo trabalho no Novo Hamburgo e daí isso impulsionou ele para ir para o Grêmio. Aí ele apagou o Juventude da história dele. Cara, bah, esse tipo de coisa, velho, eu sou muito mala. Agora, aí se o Roger for para o Juventude, vou torcer. Tá lá atrás dizendo, aí professor! Mas eu não quero. Por mim, acho o Roger... Não acho o Roger essa bola toda. Cara, o Roger, ele... Eu acho o Roger um daqueles técnicos que tem mais nome do que resultados, cara. Sinceramente, cara. E para ti, Tomada? Ah, eu acho que esse cara tem que ser candidato a vereador, governador. Quando o cara começa a misturar muita coisa de política com questão racial, com futebol... Assim, ó, eu não estou dizendo que política não é importante. É importante. Essas questões raciais são importantes também, sabe? Mas quando tu mistura isso com futebol, dá problema. Né? Daí o cara... Ah, como é que foi o jogo? Ah, não sei o quê, porque os caras me xingaram, né? Eu acho que assim, ó, tu tem que estar focado numa coisa só. Se tu abre teu leque para muitas coisas, assim, tu acaba te perdendo. Então, eu acho que nesse momento o Roger tá mais preocupado com política e com essas questões de racismo no esporte e tal. Então, foca para isso, não vai treinar. Tanto é que ele não ficou na Série B. Nós falamos a mesma coisa agora, 5 minutos atrás, em relação ao Jorginho. O Jorginho, ele é um excelente técnico. Aí ele começou a ficar muito preocupado com assuntos políticos e cornetear o técnico português, e até que começou a rolar umas coisas meio estranhas, assim, de falar mal de estrangeiro. E, cara, começou a pisar no tomate ali, meu, e o trabalho parou de render. É exatamente o que o Rafa tá falando. Cara, treina o time. Exatamente. Né? Tu pode ter até uma bandeira. Não tô dizendo que tá errado isso. Tu pode ter. Só que quando tu mistura as coisas... Não pode, entendeu? Tomar conta, né? Não pode tomar conta. É, cara, quando mistura vai as dar coisas... Vai dar palestra, né? É, vai, ou, né? Vai ser candidato a alguma coisa. Daí levanta a tua bandeira ali. E eu vi uma entrevista dele outro dia num portal. Era a questão da política, da dificuldade que ele teve, né? Por causa do racismo, blá, blá, blá. Tá, vamos falar de futebol. Ele não falou nada de futebol. Então, tu tá preocupado com o quê? Certo? Então, eu tô dizendo assim, ó.
ah, vou parar de treinar, vou ficar um ano sabático, vou me dedicar a essas causas políticas e sociais e tudo mais, entendeu? E eu acho que o cara, quando cai um pouco fora do prumo, daquilo que... Eu não estou dizendo que ele tem que ser um alienado e pensar só em futebol. Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que ele tem que fazer o quê? Dá para fazer as duas coisas? Olha, pode até dar. Só que se tu misturar as duas, vai dar coisa errada. Assim como foi com o Jorginho ali, com a história do Abel Ferreira. Entendeu? Sai um pouco do foco daquilo que realmente precisa. Ele, aqui em Porto Alegre, ele deu um treino e ele foi embora do treino, ele encerrou o treino porque os jogadores não estavam entendendo o que ele queria. Não sei se vocês viram esse episódio dele aqui no Sim. Treino. Ele encerrou o treino porque os caras não estavam entendendo aquilo que ele queria. Daí eu pergunto, eles não entenderam o que ele queria ou ele não soube passar para os jogadores o que ele queria? Qual é que é a função de um técnico? Né? Não é fazer com que os caras entendam o que ele quer. Pois é. Então, deveria tudo bem. Isso. Então eu acho que a impressão que me dá do Roger é que ele é um técnico espiado, assim. Parece que sempre vão ter alguma coisa acontecendo com ele, ou que tem alguém querendo derrubar, ou que tem alguém querendo fazer. E outras entrevistas dele no Grêmio, eu acompanho, porque eu gosto desse tipo de coisa, né? Para mim, o pós-jogo é a melhor parte do jogo, é o pós-jogo. E ele fazia análises do jogo que não tinha fundamento, nada, né? Não tinha, não era a realidade do jogo. Quando o cara começa a sair da realidade do jogo, outras coisas, cara, tem alguma coisa pegando. E o Grêmio chamou o pai, né? Volta o Renato, que foi o cara que ajudou a rebaixar o Grêmio, né? Porque agora ele tá vindo como salvador da pátria, mas ele também ajudou a rebaixar o Grêmio, né? Mas enfim, eu não contrataria o Roger pro meu time. Alessandro CB em Caxias, parece aquele porre que tu toma e diz que nunca mais vai beber. Na outra semana, já tá lá bebendo de novo. Cerca X Iron Maiden, te amo. A diferença é que o Iron, sempre, o Iron sempre te proporciona prazer ouvir o Iron, né? O Caxias nem sempre. Jonas Marrone, boa noite, meus ídolos, sou fã de vocês, meus amigos Rafa, esse grande colega e amigo Ivan, tamo junto, tá em love. Eu gosto muito do técnico, o auxiliar do clube, o Zanella. Pra mim, o cara é fera, é fora do sério. Merece já mais uma chance para ficar até o final do ano. Depois, vamos ver. Mas a Juventude faz tudo errado desde o começo do ano, desde o planejamento, lá no começo da temporada, assim arrebenta todos. Ontem, Guberti, o Oswaldo Pionero falou sobre que não é omisso. Tu acha que a direção de Juventude está sendo omissa? Não, de maneira alguma. Acho que o Pionero, de fato, não é omisso. Eu concordo com ele. Meu Deus. Agora, seria muito fácil, né, para o Juventude fazer. Cara, o período áureo do Juventude, vamos botar ali de 94 até... O pessoal diz que é uma fase só, de 2004 a 2007. Eu separo em duas fases. É de 94 a 2000, que é o Juventude com a cogestão da Parmalat, e 2000 até 2007, que é o Juventude tentando ser um clube grande com as próprias pernas. O Juventude de 94 a 2000 foi campeão da Série B, ficou em sétimo lugar no Brasileiro, foi campeão gaúcho e foi campeão da Copa do Brasil. O Juventude sem Parmalat, de 2000 a 2007, para permanecer na Série A, o Juventude foi sexto lugar no Campeonato Brasileiro e perdeu a sede campestre. É simples assim. O Juventude, para se manter naquele negócio, vamos contratar o Christian, 80 mil por mês na época, né? Estamos falando de coisa de 20 anos atrás. Contrata o Lopes, 100 mil por mês. Contrata não sei o quê. E o Juventude, sem uma parceria, o Juventude se ferrou. Então, assim, o Juventude, o Pionero, eu não acho ele omisso, eu gosto muito do Pionero. Tá? Tô falando várias vezes Pionero, né, para corrigir minha fala inicial. Que assim, ó, o Juventude, o Pionero tem a leitura, no meu entendimento, assim, acho, que é a mesma que eu. O objetivo do Juventude é ser um dos 30 melhores clubes do Brasil. Certo? Que é assim, ó. Vai lá um ano, dá uma beliscada, ajeita melhor a sede campestre, aí no outro ano cai, mas cai já com a coisa mais organizada, já deu uma ajeitada no estádio, já construiu o alojamento,
não sei o quê. Porque, cara, o Juventude, é o Rafa que fala ali do tatu em cima da árvore. O Juventude na Série A hoje é uma coisa que não combina, cara. Não combina. Eu estava olhando hoje de manhã Flamengo e Ceará, e no intervalo do jogo deu uma propaganda, já somos mais de 50 mil sócios. O Ceará tem 50 mil sócios, o Juventude tem 7 mil sócios, cara. Sabe? Então, o Juventude, tu olha a tabela da Série B, tu vê o Juventude mais... E, gente, eu tô falando uma pessoa que é só... Eu não sou mais juventudista que ninguém, mas eu sou menos juventudista do que pouquíssimos. Então, assim, ó, o Juventude, ele tem que se estruturar para que a Série A seja uma coisa natural para o Juventude, como hoje, depois de cai, sobe, é natural para o América. É devagar. Então, eu não vejo que seja omissão. Eu entendo como responsabilidade. E a tua opinião, Tomada? Vamos comparar. O Ceará tem 50 mil sócios, né? É um time de capital, entendeu? Ceará e Fortaleza, né? São times de capital. Avaí é time de capital. Quantos times tem de interior aí, Rafa? Ah, aí tá. Vamos lá. Santos é de interior. Mas tu vê, Santos, né? O Santos é um time, é uma marca Juventude, mundial. Juventude. Bragantino. E Bragantino. E o Bragantino não é o Bragantino, cara. Sim. E é o Red Bull, entendeu? Então é difícil, tu fazer frente com isso. Os times do Rio Grande do Sul, se tu pedir lá fora, é Inter e Grêmio, né, cara? É, o Juventude tá ali de intruso, né? Eu sempre digo, é a vaca em cima da árvore, né? É, o Rafa usou o tatu, mas é... É que eu misturei o com o Ciro Gomes, eu me atrapalhei. Não, tudo bem. É, me atrapalhei. Mas assim, é a vaca na árvore, desculpa aí. É a vaca na árvore. E outra... Agora eu não vou falar como torcedor, eu vou falar como cara que gosta de esportes, eu gosto desse tipo de coisa. A questão não é o Juventude estar lá como intruso, é como ele chegou lá. Tu entendeu? Porque o Juventude é um time do interior, numa cidade que tem o quê? 600 mil habitantes, Caxias hoje, 500 Sim. mil, 600 mil. 600 mil. Tá? Vamos botar 600 mil. De uma cidade que prevalece na torcida Grêmio e Inter, Juventude e Caxias são os terceiros e quartos times da cidade, e o Juventude conseguiu chegar numa Série A. Então, se tu for olhar, é um feito isso que o Juventude conseguiu fazer. Claro que é, não dá para desmerecer, né? Isso. É um baita um feito. Só que daí agora o quê? Né? Vem a conta disso. Tu vai competir com os 20 melhores times do país no momento. Daí tu pega lá os grandes de São Paulo, os grandes do Rio, daí tu vai pegar os grandes do Ceará, tu vai pegar os grandes de Minas. Tu tá entendendo? Tu vai pegar os grandes de grande de Santa Catarina, porque é um time Paraná, de capital. Rio Grande do Sul, a dupla Grenal? É, a dupla Grenal. Então, como chegou? É mais, ó, é muito mais importante o como chegou do que não tem condições de estar lá. Né? O Juventude se estruturando pode chegar num ponto de chegar lá e conseguir se manter. É isso aí. Tem que ter calma, cautela. Né? Agora, hoje, eu mandei para vocês até essa semana do pay-per-view, né? É um horror aquilo, cara. Que vai de chorar, meu. O Flamengo recebe 160 milhões de pay-per-view. O Juventude, 400. Pay-per-view. O Juventude ganha 400. Daí um amigo meu, um colega meu, né, disse assim, mas as cotas da TV é igual. Tudo bem, cara. As cotas da TV podem ser iguais. Mas ele vem, além de tudo, um pay-per-view que te dá 160 milhões. Não são Faz iguais, um... não, viu, Tomada? Quanto é que custa botar no peito da camisa do Flamengo um patrocínio e no peito da camisa do Juventude um patrocínio? Não, mas nem isso, Rafa. Todas as coisas são, é além, né, Claro. Rafa? Mas só a TV, vamos só pegar a TV. Faz um time com 160 milhões e faz um time com 400 mil. Tu entendeu, Juventude? Tá. Tem 400 mil, é a cota mais baixa do pay-per-view do Juventude. Então, isso também, essas discrepâncias também, né? Claro, não vamos comparar. Um jogador hoje, ele tem... O Juventude é a 25ª, 26ª opção de um jogador qualquer.
sabe? Se os, 20, se os outros 19 da Série A não quiser, nem o Vasco, nem o Grêmio, nem a Bahia, nem o Sport, nem o Cruzeiro, aí o Juventude é uma das opções, porque daí, bah, vou jogar a Série A. Exato. 8:36, antes de trocarmos de assunto, vamos falar da Série A, da tabela da Série A do Brasileirão, 25ª rodada, sábado, Juventude 1, Avaí 1, Bragantino 2, Palmeiras 2, Atlético Paranaense 1, Fluminense 0, América 2, Coritiba 0, no domingo, Flamengo 1, Ceará 1, Corinthians 2, Inter 2, Fortaleza 1, Botafogo 3, Atlético Goianiense 0, Atlético Mineiro 2, Cuiabá 1, São Paulo 0, em andamento, o jogo começou às 7 horas, e amanhã, encerrando a rodada, às 8 horas da noite, tem Santos e Goiás. Na classificação, em primeiro, Palmeiras com 51 pontos, segundo, Flamengo com 44 pontos, terceiro, Corinthians, 43 pontos, o quarto colocado, o Internacional, também com 43 pontos. Na zona de rebaixamento, em 17º, o Coritiba com 25, 18º, Avaí com 24, 19º, Atlético-Goianiense com 22, e na lanterna, firme e forte, Juventude em 20º, com 18 pontos. Lembrando, a próxima rodada tem Juventude Palmeiras, Palmeiras e Juventude no Allianz Parque, sábado, às 9 horas da noite. Gubert, o que esperar desse jogo? Palmeiras e Juventude, 9 horas da noite de sábado. Esperar que o Palmeiras bote o time reserva, né? Porque vai jogar agora a Libertadores? A semifinal da Libertadores, né? Força máxima, lógico, prioridade total. E depois, na outra semana, tem Copa do Brasil. Então, o Palmeiras, eu acho que ele deveria botar o sub-15 para já ir treinando os guri. E aí eu vou dar meu palpite já, pensando nisso, que eu estou fazendo muita força. E para ti, Tomada, o que espera desse Juventude Palmeiras? Palmeiras, Juventude, São Paulo. Nada. Pelo lado do Juventude, nada. Se o Juventude sair de lá com empate, vamos receber o Juventude lá no aeroporto, né? Quando os caras chegarem. Isso aí a gente, né, não faz, isso aí dá azar. É, deu azar. Mas, assim, cara, azar, se o Juventude... Tá Juventude, né? Isso aí dá, olha, azar, cara... isso aí de ir no aeroporto, isso aí dá azar. Se o Caxias, cara, jogasse com o Palmeiras, né? Numa situação dessas, a única coisa que eu gostaria de não ser goleado, assim, tipo 5, 6, claro, é isso, é exatamente isso, Rafa. Se eu perdesse de 3 ou 4 a 0, eu já estaria assim feliz. Cara, é normal. Muito ruim essa sensação de estar assistindo o jogo e ficar olhando pro relógio e dizer, cara, se joga no chão, dá um tempo, pelo amor de Deus, segura essa bola, Chico Kim, cai, faz alguma coisa. Isso é muito ruim, essa sensação pro torcedor é, cara, é um horror, cara. 8:39, temperatura em 10 graus, continue participando do Caju dos Rafas. Não esqueça, curta, compartilhe, comente. Estamos ao vivo no Facebook, mas daqui a pouco a nossa live também será disponível no YouTube, canal ali Ivan Sgraboto, também no Spotify e também ali no Instagram. Tomada, já pegou o teu caderninho? Já. Já? Ah, então? Então vamos lá. Qual a receita de hoje, Tomada? Sensacional! A minha receita hoje é pipoca gourmet. A gente vai fazer pipoca gourmet. Então, tu pega a pipoca, prepara a vasilha. Quando chegar ali pelos 15 minutos, né? Tu dá uma temperada, como se fosse assim, ó, tipo 15 minutos, tu faz um gol numa decisão, tá? Daí tu dá uma temperada na pipoca, tu deixa ali e tal, tranquilo. Daí, a gente vai fazer uma coisa assim, ó. É pipoca com pimentão amarelo. Se ali, pelos 20 minutos de cozimento, der algum galho, tu joga. Vamos equiparar. Como se um jogador perdesse a bola na lateral e tomasse um gol e depois tomasse mais dois na sequência, entendeu? Aí tu pega a tua pipoca lá, com pimentão amarelinho e tal, põe ali, salzinho, e no final... salgada. E no final, daí tu vai assistir pipoca. Cuida pra não tropeçar e deixar a pipoca cair.
Vamos equiparar isso é tipo um cara chutar a bola lá do meio do campo, desviar e alguém entrar no gol. Essa é a dica, entendeu? Aprovado, é, Gubertinho, ali a receita? Então, esse foi o Cachuto Rafas deste domingo. Tchau, gente. Um abraço. Não. Gubert e Tomada Cajutos Rafas, edição 57, neste domingo. Estamos agora falando do Caxias, que foi eliminado pelo América no último fim de semana, mas agora é foco 2023. Lembrando que agora em setembro vai ter mudança de técnico, aliás, de presidente. Lembrando que o técnico Thiago Carvalho foi renovado, teve o aval do novo presidente. É isso mesmo, Tomada? Ao que tudo indica, sim, né? Disseram que já tem o presidente definido lá pelos lados do Centenário. Eu anteciparia essas eleições aí, já botaria o presidente novo no exercício do cargo. Não esperaria até outubro para fazer isso. Antecipa as eleições, já coloca o presidente ali, já deixa o cara trabalhando como presidente, né? Já tem um nome, não sei, né? Falam, tem um nome muito forte, mas isso é especulação, nem vou falar aqui, porque de repente depois não é, os caras fazem vídeo e me cobram. A barrigada, né? É, mas... O combustível não seja forte, né? Vai acontecer alguma coisa. É, aí que tá. Mas eu acho que o Caxias acerta, eu falei isso antes da tragédia de Natal, né? Que eu renovaria com o Thiago Carvalho. Por quê? Porque se mostrou um bom técnico e mesmo chegando sem tempo e chegando do meio da competição, ele foi bem. Errou lá em Natal? Errou. Ele errou. Isso causou a eliminação do clube ou não? Não. Eu não acredito que o técnico não seja a responsabilidade do técnico essa eliminação do Caxias. Eu acho que fracasso do Caxias passa pela amarelada que os jogadores deram. Entendeu? O fator emocional, como eu disse sempre. Agora, mais calma, analisando a situação assim, dessa... Porra, aquela live que a gente fez domingo é foda, né? 2 horas depois de uma tragédia daquelas, o cara falar, o cara fica até meio perdido. Mas boa, foi a nossa maior audiência. É, claro, desgraça, o pessoal gosta de todas as temporadas. Mas assim... eu acho que, e eu tinha falado isso antes do jogo, renova com o técnico, dá uma chance para ele começar o gauchão, começar um trabalho, indicar jogadores, tempo para trabalhar e tudo mais. Eu acho que o Caxias acerta aí. 2 jogadores que eu não renovaria, agora eu vou criar um alvoroço aqui, vai começar comentários aqui do pessoal. Não renovaria com o Maico Assis e com o Mateuzinho. Jogador que pede para sair numa decisão, certo? Cara que pede para sair numa decisão, porque sentir o jogo não serve no meu time. Aconteceu, não adianta tu jogar 5 partidas boas e na hora do pega para acabar tu pede para substituir porque tu sentiu o jogo. Não me serve. O cara tem que jogar. Então, Mateuzinho e Assis, obrigado pelos préstimos, foi bom, novos ares e vai embora. Para mim, o jogador tem que ser aquele que... Cara, tem um lance do Paulo Henrique Ganso. Eu sou fã do Ganso, né? Já falei isso aqui várias vezes. Tem um jogo, cara, que acho que é uma final do Campeonato Paulista, eu não me lembro, que o técnico vai tirar o Paulo Henrique Ganso e ele faz assim, ó, não vou sair, vou ficar aqui. Porque o jogo tava... O Santos tinha 2 jogadores a menos e tal, e ele disse assim, podem me chamar de louco. Porque o que adianta ter Mateuzinho se na hora que a gente precisa do cara, o cara pede para sair? Cara, naquela hora o cara diz assim, não, eu vou assumir o negócio. E agora eu, como uma das referências técnicas do time, eu tenho que estar em campo para ajudar meus companheiros. Agora o cara pediu para sair, o cara não tinha problema físico, o cara amarelou, velho. Então, é que nem eu falei, adianta o cara jogar 5 partidas boas e na hora do pega para capar, tu sabe que esse jogador a qualquer momento ele vai pedir para sair? Não. Então, para mim, pode dispensar Mateuzinho e Maicon Assis, que foram os jogadores que pediram para sair. Tem mais um, que eu não sei quem é, mas eu também pediria pro cara, dispensaria o cara. Tu tem que trazer jogador que agrega, que na hora tu pega para capar, se o técnico for te mudar, tu vai dizer, eu não vou sair, agora o time precisa de mim. Isso aí passa pela montagem do elenco. Porque se na hora decisiva esse cara pede para sair, ele não me serve.
não me serve. Isso é minha opinião. Ah, o Mateuzinho joga, não sei o quê. Cara, mas na hora legal, o cara pediu para sair do jogo mais importante depois de estar ganhando de 1-0 porque tomou um gol. Ah, que isso, cara. Outra coisa que eu acho que passa pela montagem do time do Caxias, tem que ter um cara que assuma o papel de líder dentro do campo. O cara que, quando o cara erra e toma um gol, o cara chama e diga assim, olha só, a gente tomou um gol, vamos jogar essa porra aqui agora até o final. Então levanta essa cabeça e vamos jogar até o final. Porque um time que toma um gol e desmorona, não vai subir nunca. Não vai subir nunca. A gente falou aqui que era do jogo o Caxias tomar um gol do América lá. E o Caxias tomou um gol do América lá quando estava ganhando de 2-0 o jogo. E a casa ruiu. Então, assim, ó, quem pediu para sair daquele jogo de Natal não pode ficar no Caxias. Eu não gostaria. Ah, Mateuzinho, ah, o cara foi uma referência, o cara jogou, o cara não sei o quê, bababá. Mas na hora H o cara pede para sair. Ele já teve o trauma lá do ABC, já teve o trauma de Natal, novos ares. A gente precisa de pessoas que, quando o jogo é decisivo e quando o cenário do jogo não é favorável, que o cara assuma. Teve uma Copa do Mundo, meu amigo, que o Brasil tomou um gol, e teve um jogador do Brasil que pegou a bola de dentro do gol e foi com a bola embaixo do braço até o meio campo, dizendo assim, nós vamos jogar. Tá tudo resolvido. Põe a bola no meio e vamos jogar de novo. Agora, o cara pedir para sair, velho, não me serve. Não é o tipo de jogador que me serve. Eu vou te dizer que essa característica... E outra, não é... Atenção, tem gol. O São Paulo empata em Cuiabá. Cuiabá 1, São Paulo 1. Porque a característica do campeonato... Furou o Robert, hein? Hã? Essa função eu perdi, Robert. Eu não sei que canal tá passando. Ah, desculpa, mas então valeu a informação. Não, agradeço. Gol de Luizão aos 34 minutos do segundo tempo. Cuiabá 1, São Paulo 1. O gol do Cuiabá foi de Deverson e do São Paulo de Luizão. Porque é o seguinte, ó, gente. O campeonato do Caxias, certo? O campeonato do Caxias não é um campeonato que tu perde um jogo e no próximo tu pode recuperar os pontos. O campeonato do Caxias é um jogo que tu tá ganhando... E em 30 minutos, se tomar 3 gols, tu tá fora, cara. Entendeu? Então a gente precisa de jogadores com essa característica. De mata-mata, de cara cascudo. Tu pode fazer uma mescla, óbvio. Mas tu tem que fazer um time que chegue nessa hora e não amarele. O Caxias amarelou. Amarelou, tá? É assim, ó. É absurdo a forma como o Caxias amarelou. Na vez que o Caxias esteve mais próximo do acesso. Faltando 10 minutos, né? Não, o Caxias estava a 15 minutos do segundo tempo, estava 2-0 para o Caxias, cara. Tu toma um gol, tu tá ainda, porque o empate te serve. Tu tomou mais um, vai para os pênaltis. Daí tu toma o terceiro, cara. Então eu acho que assim, ó, tem que passar pela característica do cara, pelo histórico do cara. Para mim, Mateuzinho e Maicon Assis... Cara, vamos procurar um outro clube. Assim como foi com o Salles. O Salles já tem 5 fracassos, né, na Série D. Já está marcado por isso. É outro cara que misturou as coisas, né? Começou a botar textão no Instagram da ética, do pai de família, do não sei o quê. Deu! Bom, valeu. Já saiu o Dumas, já saiu mais um jogador que agora não sei quem é. Mas o Caxias renovou com o André, que eu acho uma boa renovação com o André. O Volante Amaral. Isso. Para mim, TT também não tem que ficar. TT, para mim, ó, deu. E vou dizer mais uma. Esse gerente do Caxias, Felipe Cruz, não é do tamanho do Caxias também. Ele vai repensar a vida, né? Não, mas ele. Mas aí que tá. No primeiro fracasso, o cara diz que vai largar a carreira. É que nem o Mateuzinho pedir para sair no meio do jogo, cara. Tu tem que ter um gerente que diga assim, ó. Nós tivemos um fracasso aqui e o ano que vem a gente vai melhorar para chegar no mesmo ponto e não tem esse tipo de coisa. Então a gente vai analisar o que deu errado, não sei o quê. O cara já é melancólico. Tem que ter um cara sanguíneo, tio. Um cara que diga assim, falhamos esse ano, mas o ano que vem tem mais e a gente vai trabalhar dobrado para fazer. Outra coisa, o Caxias emitiu uma nota. Calma, tomado com as pautas. Vamos por partes. Não disse tudo. Calma. Desculpa. Hubert,
Qual a tua opinião sobre a opinião ali do Tomado sobre a saída de Mateuzinho, do Maicon Assis? Também tirariam eles? Eu entendo a indignação, né, e a posição do Rafa, mas assim, ó, eu acho que no momento que eles renovam com o técnico lá de dentro ele tem que ter a capacidade de fazer a leitura do que aconteceu. Sabe? Se de fato foi uma amarelada gigantesca dos caras, sabe, eu acho que o Mateuzinho ele foi o grande destaque do Caxias, né, cara? Então tem que ver qual é a dele. Sabe? Então eu entendo essa indignação do Rafa. Se fosse o meu time, provavelmente eu teria essa mesma posição. No entanto, eu acho que isso é uma função do técnico saber exatamente o que aconteceu. Porque é um jogador que se destacou muito, né? E teria que ver isso aí. Em relação ao Salles, eu acho que o tempo dele já tinha passado, de fato. É um cara que é aqueles caras que acabam ficando com o carimbo do derrotado, sabe? É um bom jogador, pelo amor de Deus, assim, não estou falando mal, sempre dedicado, um zagueiro de qualidade, né, técnico, em posição física, sempre achei ele muito bom zagueiro. Mas, cara, ele não. Cara, ele tem que abrir espaço. Tem que abrir espaço para um sangue novo, isso sim. O André, a renovação do André, também acho corretíssima. Muito o André bom. Soube esperar, teve até uma tretinha ali no início do ano, porque ele se preparou para esse ano. Mas, cara, quando botaram ele, ele mostrou que ele, de fato, estava preparado para ser goleiro, titular do Caxias. Cara, ele foi o destaque, para mim, do que eu acompanhei, para mim, o principal destaque do ano do Caxias foi o André. E em relação ao gerente de futebol, cara, velho, é só com todo respeito, assim, não conheço ele. Agora, um cara que na hora que o circo pega fogo, ele vai para a entrevista dizer, já falei com meu pai no telefone... Bah, eu acho que mexei no mínimo estranho, assim, tipo, ele é o cara que tá ali para dizer exatamente o que o Rafa falou. Não, esse ano que foi uma merda, mas ano que vem nós vamos subir. E não tá lá chorando, dizendo que vai repensar a carreira, que falou com o pai no telefone. Achei meio fraco. E a renovação do técnico Thiago Carvalho, qual a sua opinião? Boa, boa, ou não? Boa, boa, até porque vamos até falar por uma questão de superstição. Ele, assim, um ano ele tem, um ano ele fica no quase, um ano ele sobe, o outro ano ele fica no quase, e ano que vem vamos ver. Tomada! Aconteceu isso, não é? Tomada, né? Semana a equipe Grenal, direção Grenal, emitiu duas notas, talvez notas tardias e invertidas. Uma é sobre a confusão que teve no Centenário no último domingo. Infelizmente, depredaram o Estádio Centenário e no dia seguinte mandou uma nota, entre aspas, pedindo desculpas à torcida Grená por novo fracasso, mas agora tem que pensar em 2023. Não, a nota aquela do Caxias sobre não conseguir o acesso, quando colocam que a direção está duplamente, parece que a direção está sofrendo mais que a torcida, né? Esse aí. Cara, tem um momento para na comunicação, tá aqui, ó, o cara aqui em cima que estuda comunicação e que sabe de comunicação. Existe time para as coisas, né? Tem que fazer as coisas no time certo. E na comunicação, Ivan, senti essa falta. Corrige, né? O menos é mais na comunicação. Eu penso assim, que o menos é mais. Se tu fala muito, tu acaba te complicando. A direção está duplamente, cara. Então o torcedor do Caxias está 6 vezes mais triste que a direção, porque são 6 anos que o Caxias não sobe. Não se mede sofrimento, entendeu? Então não fala nada. Eu achei essa nota aí fora do tempo e com essa atrocidade de dizer que a direção estava duplamente magoada por aquilo. E é isso. Se o Caxias está 7 anos sofrendo por causa disso, mais um ano que a torcida... né? Mas eu acho que foi uma nota assim, ó, fora do tempo e falou demais. Né? E quanto à depredação do estádio, eu era contra esse telão desde o início. Aí. Por quê? Daí me disseram assim, né? Ah, mas se tivesse ganho, teria sido bonito. Sim, mas quando na vida, a gente tem que considerar as duas coisas. E se não ganha? Entendeu? Tem que considerar isso também. Então, eu acho que assim, ó, a iniciativa da direção foi de proporcionar uma coisa bacana para a torcida. O acesso ao jogo, para assistirem lá.
Mas tu tem que entender que se não der certo, a torcida vai ficar revoltada, né? Esse tipo de coisa. Daí eu não ponho na conta da direção, eu ponho na conta dos vândalos que vão lá, o inteligente de um cara, a inteligência de um cara dessas, o cérebro do cara desses é de uma ervilha, porque tu depredar o patrimônio do teu clube, porque o clube não sobe, tu causou um prejuízo de 40 mil reais pro clube. O clube pode ser até... Já não tem dinheiro, ter... né? Não, mas não é só dinheiro, cara. O clube pode ter algum processo até disciplinar, né? No STJD. Pode ter até uma questão de estatuto do torcedor por causa disso, da segurança, né? Porque a entidade é responsável pela segurança no evento que faz. Esse tipo de coisa. Cara, eu, para mim, é o seguinte, identifique esses caras assim, ó, é 40 mil reais o prejuízo. Vocês só vão voltar a entrar no Centenário quando vocês pagarem a dívida. Possivelmente, né? Não vão conseguir pagar, né? Então, identifica, pune e cobra. Eu acho que é isso que o Caxias deveria fazer, esses caras aí. Porque eu não consigo entender. É a mesma coisa que eu brigar aqui com a minha esposa um dia e começar a quebrar toda a minha casa. Entendeu? É uma coisa irracional. Tem um segurança aí que parece que o cara teve um problema de audição. Um dos seguranças que foram contratados. O que, que vai resolver, cara? Uma invencibilidade sem fim, isso. Identifica e pune, certo? E até na esfera criminal, eu diria assim. Identifica esses caras, porque se os caras agrediram um segurança, esse ponto do cara, é uma lesão corporal grave. Né? Pode chegar a ser gravíssima, pode ser que ele nunca mais recupere. Eu fico... Assim, até me convidaram para assistir o jogo lá. Eu não quis ir assistir por causa desse tipo de coisa. Por causa desse tipo de coisa. Eu até, então... Tomada, tipo de cortar ali, eu até tinha intenção de ir nessa festa. Se o Caxias se classificasse ao acesso, mas antes até pensei em ir no jogo... assim, para assistir um Centenário, até meus irmãos foram ali no estádio, mas realmente eu estava preocupado nessa questão de segurança, que infelizmente, se não acontecesse o acesso, o que acabou não acontecendo mesmo, realmente era previsto que ia dar uma confusão. Mas daí a direção do Caxias não tem culpa disso, né? A direção do Caxias quis proporcionar... Fez o melhor, né? Fez o melhor, botar um telão para que as pessoas pudessem assistir, até porque o jogo não passa na televisão. E se ela não faz isso, não reclamar, né? Não, é que daí eu acho assim, ó, a direção foi bacana porque eles colocaram o telão porque passa por streaming, começa por aí. E tem uma senha por pessoa e tal, e eles proporcionaram que todo mundo pudesse assistir. Cara, show de bola. Só que da próxima vez, o que vai acontecer? Telão, não vai ter telão. Não vai ter. Porque pode acontecer esse tipo de coisa. Então... Não põe na conta. Isso é vândalo, né, cara? Quer comentar sobre isso, Gobertinho? Não, concordo plenamente aí com o Rafa. 8 horas mais 59 minutos, não pode esquecer da festa da torcida Grená, que fez no Centenário, nos jogos importantes, lotando em torno de 15 mil pessoas. Vamos relembrar isso. Quero dar um recado para a torcida do Caxias, que a torcida do Caxias, se tem alguém que pode fazer diferença no Centenário, é a torcida do Caxias. Um ambiente de otimismo, né? Que o torcedor do Caxias... tem que ter, cara. Tá dando certo. Tá... As coisas estão caminhando, assim, pra uma coisa boa. Então, é manter isso pra sábado e fazer uma guerra lá no Centenário, né? O torcedor, lugar de torcedor do Caxias era o Centenário. O apoio do torcedor nesse jogo vai ser fundamental, cara, fazer do Centenário um caldeirão. O time tá correspondendo, o técnico encontrou uma forma de jogar.
Caxias mostrou lá que tem toda a condição de passar pelo Oeste. Então a torcida tem que fazer a parte dela, cara, encher o centenário e empurrar o time para essa classificação aí. Por daí vão faltar só 4 jogos para acesso. Eu tenho uma tendência a secar o Caxias, mas quando eu penso, que nem eu tava ouvindo os pênaltis, eu não tava mais vendo que eu tava dentro do carro, trabalhando. Quando eu penso em amigos meus do Caxias, eu tenho uns amigos do Caxias que eu gosto tanto, cara, que embora você sabe o quão juventudista eu sou, cara, é impossível eu não ficar feliz pela alegria dos amigos que eu gosto tanto. Uma coisa muito bonita, cara, aqui, da classificação, é rever o torcedor do Caxias lá, sabe? Eu queria estar lá, eu já marquei para ir ver o Porto Real Noroeste, né? Só que eu tô naquela, pô, eu não fui nenhuma e classificou, só falta eu ir, né? Aquele medo normal do cara. Mas eu acho que o resgate da torcida do Caxias... Fazer aqui uma convocação para a torcida do Caxias para encher o centenário no próximo sábado. É um dos jogos mais importantes do Caxias no ano. Vai definir muita coisa, né? Vai definir se o Caxias vai ou não decidir o acesso. O apoio é fundamental, apoiar até o fim. Depois deu uma zebra, tudo bem, mas acho que o time precisa do apoio da torcida até o fim. Sábado, a gente tem que destacar, cara, no último sábado, o show da torcida do Caxias no Centenário, abrilhantando 8 mil ingressos pagantes, mas eu acredito que no Centenário, em torno de 12 mil a 15 mil. Torcedor Grenar. Vai dar. Eu falei aqui nesse programa que a gente ia subir. Tá gravado isso. O Gubert gravou isso. É guardado, tá? Aqui, ó. Tá, aqui. Tá guardado. Eu falei. Falta só um empate. Então, agora assim, ó. Todas as energias positivas que tu puder mandar pro time. Mensagem de apoio. Nessa semana aqui, ó. Expõe todo o teu orgulho de ser torcedor Grenar. Porque isso aí... bate lá dentro, e é isso que os nossos jogadores precisam, a nossa direção, todo mundo. Então, essa semana aqui, boas energias pro Caxias, falta só um mísero empate. E a gente sai do inferno da Série D. Eu acredito, e eu falei aqui, esse ano o Caxias vai subir. Ai, já tô vendo os memes, caso não aconteça, mas vamos lá, vamos acreditar. Torcedor Grená, falta apenas 90 minutos. Resta um empate para a equipe Grená conquistar o acesso à Série C. Falta pouquinho. Vamos subir equipe Grená para a Série C do ano que vem. Boa sorte, Caxias! Vamos subir, Grená! Vamos subir, Grená! Rafas, edição especial, infelizmente falando, mais um jogo que a equipe não conseguiu o acesso, acabou sendo eliminado pelo América do Rio do Norte, mas ano que vem, 2023, tomara que o Caxias conquiste esse sonho de retornar à Série C. O futebol é assim, de um lado tem uma torcida apaixonada e do outro tem uma partida apaixonada, então hoje é o dia que o cara tá dizendo, que o Grenat tá dizendo, puta, mas é uma merda, eu nunca mais vou. Em contrapartida, o pessoal de lá estava dizendo, futebol, eu te amo, é uma maravilha.
E aí, esse é o futebol. Torcedor do Caxias, eu sei que tá todo mundo magoado, né? Eu tô triste, cara. Tô muito triste. Hoje foi uma coisa, assim, um sentimento de tristeza. Mas o torcedor nunca vai abandonar a paixão pelo clube. Tem que permanecer acreditando, permanecer ajudando, esfriar a cabeça, juntar os cacos. E ano que vem, tudo de novo, a gente tá aí. Então, não tem o que fazer. Caxias! Não deu dessa vez, mas quem sabe o ano que vem. Onde é que tá todo mundo? Agora sim, caiu aqui, uma maravilha. Ah, cara, vai ser que legal, essa homenagem pro torcedor do Caxias. Eu acho que foi a grande conquista do Caxias nessa Série D, foi a volta da torcida ao Centenário. E, cara, eu recebi uma mensagem tão estúpida essa semana. Eu recebi uma mensagem, eu não vou dar o nome aqui do cidadão que mandou, e mandou dizendo que eu estaria feliz porque o Caxias não subiu, porque eu fico cornetando. Cara, pega esse vídeo e qual foi a vez em que eu não chamei a torcida. E se me vissem, cara, no domingo, depois do terceiro gol, eu não torço, eu torço para a instituição ser Caxias, eu sou torcedor Grená, certo? E se tu me perguntar a relação dos presidentes ou dos diretores do Caxias ao longo da história, eu não vou saber. Porque esse espaço, o que continua é o meu amor pelo clube, pelo Caxias. Eu não fiquei feliz porque o Caxias não subiu. Meu Deus. Não tem como. Certo? Então, assim, para os babacas de plantão, né? Que o problema do mundo é que tem muito babaca fazendo peso no mundo. Ver um vídeo desses, que eu estou pedindo para que a torcida vá, estou feliz de ver o clube, tava por um empate para o clube subir. Eu não torço contra a minha família, eu não torço contra os meus amigos, para que os meus amigos né, não consigam os objetivos deles na vida. Vou torcer eu contra o meu time. Então, né, fica aí. Obrigado, Ivan, pela mensagem. E realmente, cara, eu acho que a grande conquista do Caxias, e uma pena que não veio esse acesso, cara, porque seria com certeza uma enxurrada de sócios, uma enxurrada de gente no estádio, seria todo um ambiente que se cria com acesso, né? Mas mesmo assim, foi bonita a festa da torcida do Caxias, e ver o Estádio Centenário de novo pulsando com um monte de gente, foi muito bacana também. E a direção tem parte nisso, quando botou o ingresso num preço mais acessível. R$5. Né? Então, cara, é da bola, não adianta. Tinham dois times para subir, Caxias e América, subiu América. Fazer o quê? Paciência. Até meu objetivo era ter feito a homenagem na domingo passado, mas infelizmente a equipe Grená não havia conseguido acesso, então sem nenhum clima, mas eu achei bacana rolar na live. Não, de hoje. A torcida do Caxias merece essa homenagem, cara, porque fez muito bonito nos jogos aqui do Centenário. Contra o Oeste, contra o Real Noroeste e contra o América, a torcida do Caxias fez a diferença. Fez a diferença. O estádio estava bonito, estava cheio e a torcida apoiando. Daí são coisas... Que nem eu falei, esse ano o acesso não veio por um fator dentro do campo só. E isso é normal no futebol. Não comentamos crise, nada, né? Não falamos nada. Oi? Teve crise? Não teve. Nem... A gente não comentou nada sobre fator extra-campo. A gente perdeu só na bola, cara. E acontece, tu vai perder na bola. Né? Um tem que perder. E, infelizmente, foi o Caxias. Paciência. Vamos lá, vida que segue. 9:09 é o que agora, Gubert? Palpites. Vamos ao palpite. Cadê o Rafa? Domingo, dia 4 de setembro, temperatura de 9 graus, está caindo que nem o Gubert, que caiu, já que no fim de semana o Juventude empatou com o glorioso Avaí em 1-1, e na última segunda-feira
apanhou do Internacional pelo placar de 4-0. O Internacional atropelou a equipe do Juventude na última segunda-feira. Enquanto o Gubert não retorna, vamos fazer aqui o nosso palpitão tomado. Vamos lá, Ivan. Na última segunda-feira, portanto, Juventude 0, Internacional 4. Gubert falou que ia dar 2-2. Pelo menos em número de gols ele acertou, né? 4. Acertou, 4. Então já é mais evolução do Gubert, né? Já o tomada errou. Falou que deu 3-0, errou por cara, aquele um gol. Pênalti, aquele pênalti no final não precisava aquilo, cara. Derrubou, né? Porra, ia dar em cheio meu palpite. Vai ser 1-1 essa porra. Olha quem tá ali. Ué, surgiu do nada ali. É o Lombardi. Juventude 1, reservas do sub-12 do Palmeiras 1. Já eu falei que era 2-0 calma, Juventude, calma. Porém, Juventude fez 2-0 no primeiro tempo. Acho que tá valendo, né? O Inter fez 2-0 no primeiro tempo, acho que tá valendo, então. Não, não vale. Não vale? Então tá. Então eu errei o palpite, mas, aliás, errei o resultado, mas o palpite acertei. Ia dar 2 e o Inter ia ganhar, e também o Tomada disse que o Inter ia ganhar. Já no sábado, Juventude 1, Avaí 1, haja bebida para ver esse jogo. O Gubert falou que ia dar 2-0 para o Juventude. O Tomado falou que ia dar 2-2. Acertou o palpite de empate. E eu, por incrível que pareça, falei que ia dar 2-0 para o Juventude sobre o Avaí. Portanto, o Tomada acertou, fez pontos nesta rodada. Próximo sábado tem Palmeiras e Juventude às 9 horas da noite no Allianz Parque. Gubert, qual o seu palpite para esse jogo, esse clássico da Itália ali entre Palmeiras e Juventude? Primo rico e primo pobre. Não, agora pobre, já não, né? Tem mais nada a ver, infelizmente. Um para o Esporte Clube Juventude. E o Palmeiras vai jogar com sub-12 para se preservar para as duas competições. E vai ser 1-1, então. Deixa eu só ver uma coisa aqui antes de dar o palpite, tá? Vamos ver aqui. Palmeiras. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Vamos lá. Quer que eu leia alguma mensagem até que eu achar a tua informação? Vai indo. Vai nessa. Boa. O Alessandro Serei sugiro que o Caxias, como qualquer entrevista de emprego, que pergunte ao jogador se aguenta a pressão em final do acesso. Se piscar, manda vazar e chama o próximo da fila. Isso já existe, viu, Alessandro? Família Esgaraboto, toda a Graná, Ivan e irmãos. Eu vou dizer uma coisa, Alessandro, duas coisas. Primeiro, existe já clubes que trabalham o fator mental desde o sub-15. E o segundo recado para o Alessandro é que em toda a família tem ovelha negra. Deixa eu ver aqui. Depois de assistir todos os programas de vocês, somente hoje, alguém caiu. O Gubert está caindo, Juventude está caindo a transmissão. O Celso Meneguzzi, depois de assistir todos os programas de vocês, somente hoje tive a certeza qual é o time do Ivan. Tudo de bom e ele está de volta, se recuperando, o Rafa Gubert. Vá daí, tomada. Não, é que o Palmeiras joga terça-feira contra o Atlético Paranaense, né? Sim. Pela Libertadores. Ok. Eu assisti esse jogo do Palmeiras com o Atlético Paranaense. E se o Atlético Paranaense não tem um cara expulso, olha que o Atlético Paranaense podia ter ganho de 2-0 do Palmeiras. Porque o Atlético jogou... Foi a pior partida que eu vi do Palmeiras esse ano aqui, foi contra o Atlético Paranaense. Mas aqui depois eu não tenho aqui as outras partidas depois. Tu vai avaliar todos os jogos falar desse resultado do Juventude Palmeiras, é isso? Oi? Tu vai avaliar todos os jogos para falar... Eu vou te dizer uma... Sim, claro. O palpite aqui é... Né? Então é o seguinte, ó. Né? O Palmeiras, possivelmente, Rafa, vai jogar com o time titular contra o Juventude. Eu acho. Porque vai depois... Assim, novo, hein? Hã? Vai cair a live do Gubert de novo. Olha, o Rafa chegou a fechar os olhos. Olha, ele tá vazando o Gubert.
Não, é porque eles jogam com o Palmeiras, ó, pela Libertadores, dia 6. Depois tem dia 10 contra o Juventude, depois de 8 dias contra o Santos. Tá? Mas tudo bem, eu vou botar 3-0 pro Palmeiras. Quanto? 3-0 pro Palmeiras. 3-0. Ah, é verdade. Palmeiras caiu pro São Paulo na Copa do Brasil, né? É. Isso aí não precisa. Eu acho que dá 4-0 para o Palmeiras sobre o Juventude. E vai ser pouco. Vamos ver o que acontece na próxima semana, ou vou queimar minha língua. Por enquanto, nos palpites, o Gubert, firme e forte, até agora acertando 3 palpites e 2 resultados. Eu acertei 8 palpites e 3 resultados. O Tomada, até o momento, 11 palpites e 1 resultado. Este foi o nosso palpitão deste domingo. 9 horas mais 16 minutos. O Alessandro CBN, será que vai ter uma homenagem assim na queda do nosso Ju? O ano passado teve homenagem ao Juventude e esse ano fiz para o Caxias. O Ademir José Kelly, Gubert deu lugar ao Lombardi. Alessandro CBN, calma, Gubert. A Tito Sacchetti, o Sgarione, levando tria série, o palpitão. Vocês estão apostando alguma coisa? Só diversão. Não, Tita, é que a única coisa que me sobrou agora para competir é o palpitão. Tem que estudar só o palpitão. 9 horas mais 17 minutos. Vamos aos destaques finais. Nosso programa Live Caju dos Rafas. Rafa Gubert, seu destaque final. Bom, meu destaque final é que nós, durante a semana, estávamos preocupados com o Juventude ali moribundo no campeonato. O Caxias fora já do campeonato. Nós estávamos preocupados em ficar sem assunto. Daí pensamos em comentar a Copa do Brasil, Libertadores, com o campeonato de botão, álbum da Copa. E não falamos sobre nada disso. Só ficamos falando do moribundo ali, do Jacone, e do inexistente ali do Caxias nesse momento. E ainda assim ficamos 1h20 falando. E não falamos tudo. Resumindo, nós somos uns malas. Não sei como é que tem gente que nos aguenta, mas fica o nosso agradecimento. Pior que tem. Mas fica o nosso agradecimento. Fiquem sabendo que vocês também são malas para nos aguentar. E é então, por vocês obrigado. Que estamos aqui. É por vocês que estamos aqui. Se não tivesse ninguém, a gente não faria. Então, muito obrigado. Muito obrigado. E brincadeiras à parte, sempre bom, né, estar reunidos com vocês aí. E a gente mantém, porque cada um colabora da maneira que pode. E nós aqui colaboramos para que a Dupla Caju seja assunto, porque nós amamos esses clubes. Então a gente vai sempre estar falando sobre isso, porque é a coisa que a gente mais ama dentre as coisas menos importantes. Tomada, seu destaque final. Pois é, a gente tinha falado que ia falar de Libertadores e tudo, e tu vê, a gente conseguiu falar 1h20 de Caxias e Juventude, né, cara? Haja amor, cara. Cara, a gente vai ficar vendo as movimentações do Caxias, né? A gente vai continuar vendo o que acontece no Juventude. E quando a gente fala daquilo que a gente ama, 1h20 é pouco, cara. A gente poderia ficar aqui muito tempo. E que bom, né? Que ainda tem esses heróis que nos escutam. E o meu último recado é o seguinte, eu tô fazendo o álbum da Copa do Mundo. Tá? Quem quiser trocar figurinha. Quem quiser trocar figurinha, ou quem quiser fazer um pix pra me ajudar a completar o álbum, eu tô aceitando. Que maravilha. 9 horas mais 19 minutos e o meu destaque final vai agora. Onde foi parar o amor?
Paris ou Porto Alegre, Marrakech ou Salvador. Tanta gente mascarada e hoje não tem carnaval. Para, pa, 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 pa. Ah, tu é muito massa, que querido. Tu é muito massa, cara. Tu tá louco. Que amizade, tá louco. Aí tu tá louco, cara. Pode ficar, ficamos mais uma hora agora. Mano. Tá louco. A live já reclamou que já passou das 9 horas. Eu tô te ouvindo, eu tento te ouvir. Mas, Gubert, parabéns mesmo pela homenagem de ontem. Personalidade de Caxias do Sul. Um orgulho para toda a cidade, com certeza. Imagino para a família, né, Gubert? Personalidade de Caxias do Sul. Imagina a tua cabeça ontem ao receber essa homenagem. Cara, foi um dos dias assim mais felizes da minha vida. Eu fiquei muito feliz, muito, muito, muito feliz. E minha mãe, né, cara? Aquela coisa, né? Minha mãe estava assim, bah, muito feliz. E, pô, cara, eu já falei aqui para vocês, assim, que... É difícil para mim entender que eu mereço ali, mas de toda maneira, porra, fico muito agradecido ali, vi pessoas assim, só ali daquela pessoa ali que estava ali no R ali, cara, tinha, porra, Raquel Graziottin, sabe, o Raul Randon, o Rui Paulette, sabe, pô, cara, eu agradeci ontem imensamente as pessoas envolvidas, né, o secretário do Meio Ambiente, o prefeito. Cara, o querido Gabriel Isidoro, né, teu colega de profissão. E, finíssimo, mas... Isidoro. Bah, gente finíssima. Toquei uma flauta violenta nele, porque ele é, né, ele tem o time dos Garioli. Pô, gente fina, assim, cara. Bah, eu tava realizado, assim, tava com a minha família. Até o Ângelo foi, né? A Júlia foi. A mãe da Júlia foi, a Fran. A avó da Júlia foi, a dona Solange. Minha amada irmã, minha tia Meia. Então, a Tita, logicamente. Então, cara, foi um dia assim que eu fiquei, foi um dia muito feliz. E muito obrigado mais uma vez pela tua sensibilidade, né, cara? Muito obrigado mesmo. Tu merece. O Alessandro Sebem, vocês conhecem um bom exorcista? Tem que ser Grená. O Ednei Torresini, abraço a todos e saudações, Grenás. O Alessandro pede para o Luan figurinha. Não vou trocar a figurinha com o Luan. Vai pagar 9 mil pela figurinha do Neymar? Dinheiro tomada tem, será? Não, bem capaz, cara. Só voltando ali a homenagem do Rafa, né? Eu sou suspeito de falar do Rafa, porque nós somos amigos e... Agora, a importância disso é escrever o nome na história da cidade, né? E aqui eu vou estender até a minha homenagem, porque quando se fala em Tita e Rafa Gubert, né? Ou Rafa Gubert e Tita, imediatamente a gente lembra do quê? Caxias do Sul, né? Então, o nome dos dois está na história, né? E isso é para poucos. Para poucas pessoas que conseguem isso. E tu ser amigo dessas pessoas, cara, é como se a gente estivesse na história também. Então, merecidíssimo, bem representado, e parabéns para quem escolheu, né, essas personalidades aí para essa homenagem, que foi sensacional. Eu sou muito suspeito de falar para os dois, eu sempre mando... Eu queria muito estar no show deles... Né? Fizeram na terça, daí para mim ficou um pouco fora de mão, não consegui, mas é admiração, né? A gente tem muita admiração por essas pessoas, e agora ainda mais por terem o nome escrito lá na história da cidade de onde a gente é. Então, só isso, cara, não tem palavras para descrever uma coisa dessas, é sensacional, sensacional mesmo. Poxa, Rafa, muito, muito, muito obrigado. Em meu nome e nome da Tita, muito obrigado. A honra é nossa de ser teu amigo. Nossa Senhora. Vocês dois são incríveis. Incríveis.
Agradecer a audiência do Red Turner Luz. Passando também, parabéns, Gubert, tinha mais público que no Japão. Os caras dão parabéns e corneteiam ao mesmo tempo. Claro, mas é isso aí. É assim. A live Cajun dos Rafas. É a live Cajun dos Rafas. Sempre assim. A Titsaquete, queridíssimo Ivan, que linda homenagem. Ela complementa. Amados, vocês dois, Ivan Scaglione, beijos imensos para vocês. E a Tita, em breve, também será homenageada. O Alisson, você vem? Semana que vem? Semana que vem? Sábado que vem é a Tita. O assunto será em Bago, Berti. Depois dessa, pagaria uma janta para o Scaglione. Vamos marcar, vamos marcar. Uma vez que o Scaglione vier para Caxias, estou pagando a janta lá no... Mas só que tem que comer... Só que é o seguinte... Ah, bem lembrado. Tem que comer o cachorro quente de bacon inteiro. Não tem essa de levar um pouquinho para casa. Tem que comer inteiro o cachorro quente de bacon. Estou pagando. Falando nisso, na semana o Gubert e a Tita estiveram lá no Zoinho Lanches. Muito obrigado ao... Gubert também, a Tita, pela presença ali no Zoinho Lanches, em frente ao quartel. Tá feito o pagamento aqui. Indiquei para a Tita o cachorro quente de bacon, mas a Tita deu, ela levou um pedação para casa. Não foi para É para comer um cachorro quente daqui lá, só o Gubert mesmo, porque não tem condições. Fiquei com vergonha de pedir outro. Meu Deus. 9:27, quero mandar um abraço a todos estamos acompanhando aqui, deixa eu ver quem curtiu a nossa live. O Regi Daniel Luz, a Tita Saquete, o Ednei Torresini, o Everton Rodrigues, o Celso Meneguzzi, a Tamara Scalcon, Rosane Camassola, Ademir José Kelly, Alessandro Sebem. Temos mais aqui comentários. Claro, ele, Fabrício Cogueto, o meu preferido é o de calabresa. Bacon é muito juventude. Com esse comentário, encerramos a live Caju dos Rafas com 1:27. Isso com o clube eliminado e o outro já rebaixado, pelo menos virtualmente. Tem figurinhas? Procure o Scaglione, com a frase Scaglione, pelo amor de Deus. Qualquer coisa tem no Instagram, no Facebook. Vai lá, Rafael e Scaglione. Lembrando que a Juntos Rafas está disponível, além do Facebook, também no YouTube, no Spotify e em breve também no Instagram. Vem muitas novidades pela frente. Retornamos na próxima semana, quem sabe domingo, às 8:00. Aquele abraço, vida que segue. Tchau, tchau.